comemoração do Dia do Estudante no Colégio Nota 10 iniciou sábado de manhã no Parque das Nações Indígenas, com diversas atividades como futebol, vôlei, basquete, pedalada, patins e até mesmo empinar pipa. Uma maneira divertida de levar descontração aos alunos. A nossa cobrança durante a semana, durante as aulas, por sermos período integral, a cobrança é muito grande de eles ficarem em sala de aula, nos estudos. Então, nós analisamos que fica um tempo muito pequeno também para a diversão, para o esporte, para a integração. Então, a nossa proposta hoje é de trazer os alunos para conhecimento do que é o esporte, né, incentivá-los a fazer os esportes, né, e aí tirar um pouquinho aquela tensão que existe dentro da sala de aula, né. O momento dedicado ao lazer foi aprovado pelos alunos. A 10 propôs uma atividade diferente, né, por causa do Dia do Estudante. E acho isso muito interessante para propor mais uma maior interação entre os alunos de outras séries e os professores. É muito importante para a gente. O Nota 10 pensa não só na dedicação dos alunos com os estudos, mas também em proporcionar uma vida saudável a eles. Se o aluno não tiver, além da preparação cognitiva, intelectual que a escola desenvolve, a questão de saúde, de valor da atividade esportiva, você não vai ter um ser humano completo. Depois de curtir a natureza, praticando o esporte da sua preferência, os alunos foram ao Colégio Nota 10, sendo recepcionados com um banquete árabe, já conhecido pelos alunos como Kibada do Ali. Essa kibada, na verdade, é uma tradição familiar, né? Eu, minha família é toda árabe, então é uma forma de trazer para o aluno um pouquinho da cultura árabe, né? Aí eu pego uma receita da mamãe, né? Tia mamãe Azizi, aí eu pego, faço kibe para todos esses alunos. Hoje estamos na terceira edição, uma kibada para aproximadamente 500 alunos. Olha, muito trabalho a manhã toda, viu? O cardápio foi bem apreciado pelos estudantes. Eu acho legal porque é uma comida gostosa, né? Todo mundo gosta. E foi feito por nosso professor, então acho que é uma ideia, assim, diferente. Professor e aluno têm um relacionamento diferente no Colégio Nota 10. Porque educação é feita com amor. Se você confia em quem está passando o conteúdo, com certeza a relação aluno-professor ensino-aprendizagem, ela é muito mais válida. Depois de um dia cheio de atividades e um lanche da manhã delicioso, é claro que estudar no Colégio Nota 10 se torna muito mais prazeroso. A gente volta para a aula mais assim, animado, com mais vontade, né, de estudar.